Eu sei que ele chega aqui, ele vem fugido da Segunda Guerra, né? Se estabelece no centro do Rio, começa a mexer com fotografia, fotografando políticos, personalidades, escritores, até que um dia ele vai para o teatro. E aí desperta essa paixão dele por fotografar a cena, né? O trabalho teatral, né? Ele fotografava o que se passava na cena carioca, no Rio de Janeiro. Então, quando eu vejo assim, um artista com a sensibilidade do Carlos, né, e que realizou esse trabalho imenso durante décadas, né, e que teve o carinho de guardar esse material, né, os negativos, nós estamos falando de negativos, né, isso eu acho assim de uma beleza e de uma importância imensa. O meu contato com a coleção do Carlos Moscovis, conhecida como Foto Carlos, se deu a partir de uma indicação da minha ex-orientadora do meu mestrado, a então coordenadora do CEDOC, do Centro de Documentação da Funarte, que era Helena Ferreis. Ela tem uma história familiar com a fotografia, porque ela é neta de Marc Ferreis, grande fotógrafo francês, amigo de Dom Pedro II. Assim que eu comecei, eu tive contato com essa coleção, eu trabalhava na mesa de luz com os negativos. No início era um pouco difícil identificar assim, a partir do negativo, mas é curioso como o cérebro consegue fazer a transformação. Depois de uma segunda semana, terceira, eu já consegui imaginar um pouco como aquilo seria positivo. Eu criei uma certa intimidade com essa coleção e acabei me apaixonando também por essa coleção. Ela cobre o teatro brasileiro, que aconteceu aqui no Rio de Janeiro entre 1943 até o início de 1980, 81, 82, por aí. Isso é inédito, que um mesmo fotógrafo tenha registrado tantos espetáculos que passaram pelo Rio. As companhias que aqui estavam e aquelas que vinham de outros estados, porque o Rio de Janeiro era a capital, o TBC, o Teatro Brasileiro de Comédia, depois as outras companhias como o Teatro Cacilda Becker, a companhia dela, depois Tônia Tchelli Otran, que às vezes ficavam sediados no Rio, às vezes em São Paulo, e outras companhias que se formaram, como de Maria Della Costa, e depois também a companhia de Nissete Bruno, os Artistas Unidos, que ali era liderado por Henriette Morinot, e também o Teatro dos Sete, Bibi, e Eva Tudor, e Procópio também, Jaime Costa, enfim, Dulcina, e toda essa geração de grandes atores e companhias, ele fez esse registro enquanto ele foi ativo até ele se aposentar no início dos anos 80. E o fato da peça do Nelson se passar em três planos, memória, alucinação e realidade, era absolutamente inovador, né? Para o público que vinha acostumado com uma narrativa mais linear. E isso proporciona, quando o Zimbinski entra em contato com o texto e vai dirigir, né, a criação dessa direção genial dele e também da cenografia do Santa Rosa, que a gente não pode esquecer, que soube brilhantemente transportar para a cena esses três planos do texto, né? Então imagina que deslumbre deve ter sido assim ver uma noiva passar assim como se flutuasse no terceiro plano. O vestido de noiva, segundo uns relatos, ele quando termina o espetáculo, a plateia parece que ficou assim meio congelada, que passou,
com um silêncio absoluto, que o próprio Nelson diz que ele ficou assim, pânico, o que é isso? Mas de repente começaram as palmas, e as pessoas foram aplaudindo. Foi aquela divisão, que houve uma vaia inicial, depois entra um aplauso e daqui a pouco se transforma tudo, toda a reação da plateia, num grande aplauso, numa grande ovação. Então foi uma noite muito importante, né? Eu gostaria de ter participado como público, de ter assistido esse momento, né? E ele, ainda jovem, é chamado a fotografar esse espetáculo. Então, juntou Nelson Zimbinski, Santa Rosa. E ainda apareceu um jovem fotógrafo que pôde documentar isso e passou a documentar outras companhias. Quer dizer, isso foi um golpe de sorte, né? Para a história do teatro brasileiro. Ele tinha um olhar muito especial na maneira de clicar. Não era só chegar e fotografar de longe a cena, não. Existe aquela foto aberta que mostra toda a cena, e existe também a de detalhe, a de close, até que mostra um detalhe de expressão do ator ou um detalhe de figurino. Então ele tinha muita sensibilidade realmente para esse trabalho, por isso que ele se tornou um mestre nessa arte, né, de fotografar teatro. Ele utilizava a iluminação que era do espetáculo. Claro que aquilo era um pouco posado, porque era uma cena importante, que tinha aqueles personagens que eram importantes, etc. Mas ele também acrescentava um pouco de iluminação para eliminar sombras, etc. O que dá, assim, um contorno e um registro de muito boa qualidade. Esses registros fotográficos são fundamentais para a gente poder montar a nossa história teatral. Você vê até o estilo da interpretação, você consegue sentir isso, né? Através da imagem, né? Basicamente, os negativos da coleção estão em ótimo estado, a gente só faz uma limpeza. O próximo passo é enviar para a digitalização, uhum. Vai ser gerado um arquivo digital e depois esses negativos eles voltam e em seguida essas imagens são acondicionadas num arquivo. Temos numa sala climatizada que é feita especialmente para isso. Esse é o arquivo onde ficam acondicionados os negativos do Fotocarlos. A ideia da digitalização é não só disponibilizar isso para o público de forma mais fácil, mas também fazer com que os originais não sejam mais consultados. Porque o ideal da preservação de qualquer documento é você reduzir ou até mesmo acabar com o acesso a ele, entendeu? Carlos fez um registro imenso, fundamental, que nos possibilita conhecer, ver a imagem, ver o rosto, ver a expressão de determinados atores que foram muito importantes, né, para a formação nossa, para a formação do moderno teatro brasileiro, né? Então, é fundamental o trabalho que ele fez. A experiência é única. Um espectador e aquele que está do lado, cada um vai apreender aquele espetáculo de uma maneira. Nunca é exatamente igual. A fotografia, ela não pode dar conta disso, mas aquele registro, aquela imagem, essa iconografia, ela é valiosíssima para quem se interessa pela história do teatro brasileiro. Eu acho que eu tive muita sorte em ter um contato com essa coleção tão importante e poder trabalhar com ela e auxiliar outras pessoas que estão editando livros sobre o teatro brasileiro, que precisam dessa iconografia. Eu acho que ainda tem muita coisa para fazer com essa coleção. Cada vez que eu olho, eu descubro mais alguma coisa.